Ah, mamão, não. Ai, caí, deu bem, não. Quebrei. Já era? Nossa, nossa, que bala! Puta que pariu, mano. Morri, copão. Vai, corvo, é tua. Nossa senhora, Deus, uma fome é deletada. Mano. Uhum. Beleza, né? Nem fudendo. Foi legalzinho. Mais costa, mais costa. Derrubei. Derrubei. O cara deu no scope, mano. Tá no caminhão, caminhão, tá no caminhão, tá dentro do caminhão. Eu te amo, corvo. Eu tô curacando. Caralho, mano! Caralho, nice! O cara tava no meio da moita. Aqui, ó. Quem pegar esse MP5 aqui é meta. Quê? Rapaz, você tá no tijolo. Derrubei um. Não, aí é seu suicídio, né? Ué, irmão. Seu suicídio? Não sei. Ali é seu suicídio. Morri. Ah, mas não vai deitar meu amigo, não. Tá no prédio. Tinha no bombeiro, tinha no bombeiro. Derrubei os dois. Finalizei um. Finalizei o outro. Já subiu, já. Olha lá, ó, tá ali, ó. Já era. Ó, tem um cara na casinha da sua frente. Nossa, caí. Cai demais, Big Bom. Essa alma é muito roubada, mas não dá nem chance pra cá. Azul no cara. Tem um cara nas minhas costas, velho. Fudeu. Mano! Ô, oh, cara! Tiro aí, velho. Tomou pro gás? Não, tomei pra cara. Puta, mentira! Fechou a loja, mano. Já erra. Ai, ai. Ô, Legacy, vou postar okay, hoje o... A gameplayzinha de ontem lá, ó. Você tem que postar, véi. Você finalizando hoje, os caras. Eu vou postar hoje. Não. Eu ia postar cestinha. Não, mas é meu ponto de vista. Nem dá pra ver você finalizando, saca? Nossa, mano. Nossa, eu ia rimar, não vou nem rimar, velho. Não, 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 não. Tá melhor calzinho, não. Vou clicar. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Chegando, direito, direito. Peguei! Boa! Boa, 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 boa. Que legalzinho, cara. Porra, velho. Ah, já dá espaço aí, mano. Eu jogar de sniper, eu vou nem jogar. Oh, tem altos, altos. Tô esperando o legalzinho aqui, só pra dar um presente. Não é que a gente dá conta, só vai. Corvão, corvão, corvão. Oi. Drop mag? Drop magno? Drop, drop, mas ih, calma aí. Mi Mac 10? Que isso, que isso. Aí fica difícil, pô. Aí tem que achar alguma coisa com o shield. Vamos fazer o bait, vamos fazer o bait. Deixa eu ver onde é a questão. Faz o legal. Porra, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Tá aqui, Aizer, tá aqui, ó. Ah, não, eu morri. Aquela caixa laranja, tá ligado? Opa, laranjinha. Um peguei. Peguei outro. Vou achar alguma coisa com shield. Um shield. Você me deu um saco, eu chupo. Achei aqui, ó. Cadê? Tá, vai ressar, vai ressar. Ó, oh, louco, preza. Faz história, faz história. Mano. Nossa senhora. Em 3 segundos eu não vou matar ninguém. 10 horas depois eu consegui matar o cara. Pô, pega esse cara. Bora. Você viu o Rico aqui, né? Eu vi. Acho que é. Ah, acho que é com os caras aí, quer né, não? Quer descer aqui no teto? Quer descer aqui no teto? Tá louco, cara! Mas dá um quero usar flash, Fredão, você acredita? Nossa. Quer logo os dois? Pulou! Nossa, pulou um amigo aqui! Caramba, é FBI dessa porra, né? É, tá ligado. FBI, né? Mano. Nossa, mano. Pera, os caras estão aqui em cima, é? Não sei, sumiu. Ressou. Vai estar tá aqui, ó. Ô, 10 gramas! Tá cheio de claymore aí. O corvo caiu em todas, pelo visto. Vai, Caipum! Derrubei um. O cara querendo fugir de L, mano. Esse cara, porra, esse caiu. Calma aí. Tem alguém me vendo. Prédio 1. Ah, tem cara aqui, ó. O cara tá nem enxergando aqui, corvo. Você acredita? Ô, 10 gramas. O suporte terrestre? Petão, mano. Sai de petão. Ô, louco. Gato. Bora, partiu a nóia, partiu do meio-dia. Vai só abrir e botar lá no churrascão, meu irmão, que vai estar roncando.
Livezada. Uai, aquilo ali é um cara? Nossa. No... É. Deu bem! Ai, nem fudendo. Ai, ai, corpo, para, para. Eita porra, mano. Vou nem tentar baixar aí. Aqui, ó, galera, tá chegando aqui, ó. Patrulha terrestre chegando. Vai, alguém vai? Eu vou. Eu também. Eu também. Tá vindo todo mundo, não vai não. Vai lá pra trás, tem um cara caído lá pra trás. Onde tá indo? Deu bem um. Nossa senhora. Aqui lá embaixo, ó. Tá caído não? Boa! Caraca, no azul, no azul, no azul. Não, mentira, eles estão dentro do chão? Que isso? Aqui na direita, esquerda. Mano, eu tinha visto pingar 4 ping aqui, velho. Mantei. Opa! Olha lá os caras lá, ó. Que porra, mano. É festa no morrão, é festa de favela. Vou deixar vocês no top. Deixa nós no top. Vou no baixo. Desceu. Peguei um aqui. Tem um nas costas. Tem um também. Olha o cara na moita aqui, meu bato. Ele tava na moita, nem fudendo, meu. Operação bem sucedida, operação bem sucedida. Operação morcego engraçado. Bora. Morcego fantasma. Operação linguiça, pô. Vou fazer um voo baixo e vocês vão com o outro L. E ela lá passando. Quebrei! Deu bem! Boa! Eita, porra! Finalizei! Operação morcego fantasma sucesso. Corvão, sai! Pera, cadê o resto dos caras? Tá lá, né, no galpão. Eu piloto. Nossa senhora, os caras tão quentes demais. Troca de L bem sucedida. Vamos! Levanta a bola. Em cima do muro, cuidado que furo pro mano, eu tô com a mão. Eita, tomou uma batata na porra. Eita, porra. Olha o outro aqui, o graxinho aqui. Mamou também, cara. Tem outro. Não, é ele que tá caído, porra. Não é não? Bora, caralho. Ô, oh, comprar uns vant aqui, ó. Comprar um vant aqui, cara. Eita. Vocês têm vant aí? Caçada. Bora. Vamos lá, caçada. Copom. Informação aproximando, Copom. Vou cancelar o baile, Copom. Autorizado. Copom, denúncia aqui, ó. 4 graxains no meio da casa cometeram assassinatos ali. Estou, sua missão é caçar eles, galerinha. Acelerar, galerinha. Acelera os caras. Nossa, 4 caras. Nossa senhora. Puta que pariu, mano. Tem cara nas costas mirando C. Rezeiro, lá no azul. Confirmei, Ed. Ressou. Foi geral? Mano, tentei mandar um quick aqui, velho. Eu fui fuzilado por 4 caras. Eu dei o quick. Espera aqui, toma rolo por aqui. Opa. Matei. Morreu. Só tem mais esse aí. Da onde, Jesus? Atrás das árvores ali, ó. Delícia, cara, para. Nossa senhora. Olha que beleza, olha essa escolha. Olha a escolha do time, que beleza. Bora, molecada! Copom. Operação cancela baile, 2. Ativar. Aí, mano. Os caras vão estar no topo da TV, velho. Nossa senhora, o Fredão, hein? Olha lá. Em cima, fuzila, sem azul. Fuzila. Opa, morreu. Finalizado. Tô vendo. Vamos. Opa, vejo. Não! Direita. Casinha. Copom, soldado da phase pra batida aqui. Morto, finalizado. Peguei um. Acabou a bateria do meu fone, velho. Morto também. Mano, operação aérea foi cancelada. Ah, não! Soldado ferido! Solicitando! Você com a minha sombra, pô! Soldado ferido! Deixei avisado, cara! Não, morri! Boa!
terrestre, on the line, on the line. Yes, ai. Yes, man. Opa, opa! Ai, ai, ai. Inimigo grafém caindo na hora. Venha, seu passaralho, venha. Com sua Magnum na mão. Qual foi a formação do teu coroa? Tu coroa sedentas aqui, copom, ó. Copom. Ué, o que tá rolando aí, véi? Copom, soldado morto aqui! Mais um, mais um, mais um, mais um! Eita, Copom! Vocês trabalham, vocês trabalham! Meu Deus do céu, Copom do céu! Você é azul! Bora, bora, bora! E aí, Tochugo? Quebrei lá em cima, na casa. Tá aí, Legas, quebrei, tá? Operação terrestre bem sucedida? Eu e o passarinho tamo indo atrás do coelho, do QAP. Achei da masmorra em cima. Achei, QAP. Ragnar do Brooklyn, Ragnar do Brooklyn. Finalizado, com sucesso. Cima do morro, em cima do morro, em cima do morro. Nossa, Fredão. A operação tática está puxando aqui no roxo, entendeu? Que? Três viatura, três viatura. Pega a viatura, Reizeira, tá achando essa porra aí, mano. Soldado sozinho. Analisa esse negador de poços. Finalize! Reforços a caminho! Reforços a caminho! Reforços a caminho, por favor, solicito! Copom, reforço a caminho, Copom, reforço terrestre! Tomei, Fredon! Que? Tem de brinco! Tomei, velho! Tomou pro gás? Não, tomei pra cara! Louco, mentira! Fechou a loja, mano! Já erra! Caralho! E aí? Mano, eu deletei o cara! Copom, precisa reagrupar, Copom. Ai. Copom, repito, estou vivo! E soldado está vivo! Finalizado! Soldado on the line, soldado on the line. Nossa senhora. Tomei, em cima do morro. Sai do muro, cuidado, furo morreu, tem que ir meu. Corre. Derrubado, Copom! Dois derrubados, Copom! Copom, repito, doutei! Soldado verde! Outro soldado verde deitado, dois mortos, duas baixas, galera! O cara dando bola em mim, velho! Ah lá, na casa lá! Copom, ping vermelho, agora! Derrubado! Tempo real! Derrubado Copom, da casa! Copom. Passa aqui! Vem, Legs, vem! Nossa, tá de carro! Já tava indo! Vem, Rizeiro, vem! Vai! Copom, força tática, arrumando aqui na casa! Bem louco na cabeça! Ele mostra o terrestre passando pela esquerda ali! Copom, já virou loja, Copom! Vamos pro estado, Copom! Operação Risco! Ah, não! Misturado por cima, Copom! Derrubado em cima, Copom, por embaixo! No morro, atrás de nós aí! Matei, na pedra, na pedra! Aqui. Na pedra atrás da casa, Rizeira! Legalzinho, dá janela, ó, embaixo! Nossa! Ô, vacilei, eu não vi o cara, velho, vacilei demais! Negocinho, tem cara em cima aí, mano. Ressou em cima. Desceu. Ai, morri, Rizeira. Morri pro gás, Rizeira. Morri. Soldado abaixado. Um vivo. Coroa. Um vivo, coroa. Alvo marcado. Soldado, você está sozinho. Um vivo, coroa, Rizeira. Let's go, rushing main. Rushing partida, let's go. Que partida bom, massa, velho. Caralho, mano. Morcego engraçado, operação está sucedida, completa. Soldado operação concluída. Gol. Fichando, peraí. My friend, tu não era my friend, era my brother. Yes, mano, let's go. Nice partida, mano. Yes, operation... Crawl with sniper, mano. Let's go. Succeed, mano. Suquicide, mano.